Bem-vindos a mais o Chapa do Press. No programa de hoje eu trouxe Asa Noturna, os volumes 4 e 5 dessa empreitada do Tom Taylor pra cima do personagem. E que histórias legais, sabe? O Asa Noturna é um título que tá fazendo sucesso lá nos Estados Unidos, aqui no Brasil, ganhando Eisners, seja por causa dos desenhos, por causa de uma edição específica, ou mesmo melhor série contínua que ele ganhou aqui nesse, acho que foi do ano de 2023. Isso aqui corresponde às histórias lançadas no ano, né, de 2022, na verdade. 22, 23, é alguma coisa assim. A Panini fez o favor de não colocar exatamente de que meses que tem cada uma dessas edições. Mas enfim, é um personagem, é um título que está fazendo bastante sucesso e que é muito gostoso de ler. Sabe, não é uma história muito complexa que vai mudar tudo. E eu gosto de histórias assim, quem acompanha o canal sabe disso. Mas de vez em quando, mesmo tocando levemente alguns temas, ela consegue trazer, desenvolver todo um cenário de personagem, de enredo, que cativa. Asa Noturna, o Dick Grayson aqui, ele é completamente cativante. Ele teve várias fases, eu venho acompanhando ele desde os 952. Tem outras histórias que eu li antes, obviamente, do personagem, já gostava do Asa Noturna, porque ele é um estilo de Batman. Ele é um Batman alternativo que tem seus pesares, tem seus problemas, mas em geral ele é muito otimista. Ele tem um outro olhar menos catastrófico do que o Batman e que funciona muito bem. Essa fase do Tom Taylor, ela demonstra muito isso. Ela demonstra um otimismo do personagem, mesmo vivendo numa cidade completamente corrupta. Bloodhaven, da forma como ela é tratada nessa série e em outras anteriores, parece que é mais problemática que Gotham. Ela é tão problemática que ela é deixada de lado, porque não tem solução. Toda a polícia, ela é corrupta, a classe política é corrupta, e qualquer tentativa de mudança disso é praticamente impossível, porque existe toda uma estrutura de poder já construída, de manutenção, que mesmo super-heróis, eles não vão nem arranhar na superfície. E aí, nesse ponto, o Asa Noturna, né, o Dick Grayson, ele chega com a proposta do impossível, de chegar para uma cidade totalmente problemática e tentar mudar ela, atacando de várias frentes, atacando como um super-herói, tentando resolver as situações com as próprias mãos, atacando com bastante dinheiro, porque ele herdou uma bolada de dinheiro do Alfred, né? O Alfred morreu, não é spoiler, já faz um tempinho. E a morte do Alfred, ela impacta toda a família do Batman, né? Todo, não só a família, mas todo o elenco do Batman, e transborda para outros lados. O Dick Grayson, ele é um dos personagens que mais foi dependente do Alfred, quase como se fosse o segundo pai, né? Ele tem os pais que morreram lá no acidente, não foi acidente, né? Que quando ele era pequeno. Mas o Bruce Wayne foi um pai para ele, e o Alfred era o outro pai que estava sempre, ou a mãe, que estava sempre cuidando dele, dos ferimentos físicos e psicológicos. Com a morte do Alfred, essa estrutura familiar, ela é bastante apelada no universo do Batman. E bem, a morte dele também trouxe uma herança milionária, bilionária, que foi dada para o Dick Grayson, e o Dick Grayson investe isso numa tentativa de mudança da cidade, tentativa de transformação a partir do que da população, né? Tentar cativar essa população que acaba caindo no crime por falta de emprego, pela própria burocracia que é feita para deturpar. Bem, isso aí foi tratado ao longo das outras edições. Aqui a gente já está na edição 4 e 5, que corresponde às edições 92 a número 100 do personagem, né, dessa nova numeração a partir do Renascimento.
E nesse momento específico, o Asa Noturna ele já está forçando a barra em tal ponto que o grande rei do crime, que é eu esqueço o nome dele, que é o Arrasa Quarteirão, ele resolve tocar o terror e falar quem mostrar quem manda. Nessa quarta edição é justamente esse o ponto. A gente vê a polícia agindo contra os cidadãos, porque ela quer manter o seu poder, né, como uma milícia, e o dinheiro extra que entra, a sua estrutura de poder mesmo, né, mostrar quem manda. Na verdade, eles precisam sentir um gostinho de poder, mas eles são pau-mandados sempre do Arrasa Quarteirão, que é o topo da pirâmide. E aí o Asa Noturna, ele elabora um plano infalível para reverter tudo isso e para tirar o Arrasa Quarteirão do poder. E para isso ele conta com a ajuda de todas as pessoas possíveis que ele pode encontrar. O Dick Grayson, né, mirando ser um Batman um Batman mais ideal, né, do que simplesmente bater em bandido, ele tem uma rede de apoio. Ele tem amigos, ele tem familiares e ele conta com todas essas pessoas para ajudar nessa empreitada. E aí, bem, desde uma ajuda da própria Oráculo com as suas câmeras para identificar vândalos, né, que estão tentando destruir esse local que o Dick Grayson criou para ajudar as pessoas mais pobres da cidade. Isso vai fazer uma conexão e vai identificar vários policiais trabalhando para destruição para destruição da própria cidade. A gente tem ele acaba chamando várias outras pessoas, os Titãs, o Batman, todos os amigos dele, né? Tem todo aquele grupo de Robins, grupos de Batgirls e várias outros aliados que ele foi criando pelo caminho, pessoas com poder, pessoas sem poder. Ele consegue conquistar mesmo pessoas que estavam presas e sofrendo toda uma pressão psicológica e física, sendo torturadas na prisão, convencer eles de reverter a situação, né? De olhar o lado que eles fazem parte. A cidade, ela só existe enquanto cidade e ela só vai melhorar se todo mundo fizer parte, se todo mundo agir em prol desse ideal de comunidade. Então, ele é uma voz esperançosa no ponto quase impossível da gente acreditar, mas a narrativa do Tom Taylor ajuda a gente a querer acreditar que isso pode dar certo. Ele, em muitos momentos, nesse volume 4 especificamente, me lembra uma versão mais solar do Demolidor, da queda do Murdock. Aqui, já para as últimas páginas, olha só, por exemplo, alguns dos aliados que ajudaram o Dick. Nas últimas páginas, o Dick Grayson começa a lutar contra o Arrasa Quarteirão. Eu não consigo falar Arrasa Quarteirão rápido, que é um trava-língua para mim. E o tipo de conduta desse vilão, que lembra muito o Rei do Crime, a forma dele, embora ele tenha algum tipo de superpoder, mas toda a estética dele e a estética e forma de luta que o Demolidor, que o Asa Noturna tem, é quase uma retirada dos quadros do Frank Miller, a batalha final, que é muito mais naquele momento do Frank Miller, do Demolidor, da queda do Murdock e de outros confrontos que eles tiveram. Aquilo lá é muito mais depressivo, melancólico, difícil, duro, triste. E essa é uma outra virada, é uma outra chave. É praticamente a mesma trama nesse momento específico, mas com um personagem que é otimista e que vai fazer as coisas darem certo, apesar de tudo. Muito legal.
A parte disso a gente tem bem, o Arrasa Quarteirão, ele vai ser destituído do poder e ele vai deixar um vácuo que vai tentar ser preenchido por alguns chefões, seja de Gotham City, seja de chefes secundários da própria Bloodhaven, e um cara que chama Caçador de Corações, que é um vilão, um serial killer, melhor dizendo, que arranca o coração das pessoas. E aí ele vai também atacar, ele vai ser um vilão que vai se desenvolver, ele já é apresentado, aqui a gente já tem um pouco da origem na edição número 5, mas acho que o grande ataque dele, os grandes planos vão vir a partir das próximas edições, dos próximos encadernados. Mas enfim, existe toda uma construção para tentar reverter a questão da cidade, ele e o Asa Noturna enfrentando esses pretensos reis do crime, com ajuda sempre de todos os amigos que ele tem. Vez ou outra a gente tem cenas como essa que acabaram dando uma característica específica para a história, né? Esse momento de publicação do Asa Noturna, que é tudo feito pelo Bruno Redondo, que é um brasileiro que tem um traço muito legal e tem uma imaginação muito interessante de uma narrativa gráfica diferente, como essa, que é uma página inteira, uma splash page, mas que toda ação se transcorre através desse movimento que ele impõe. Mas eu, assim, esses elementos gráficos mais característicos que ficaram, deixaram, caracterizaram esse título, eu acho que eles não tão tão proeminentes como estavam nas edições passadas, que inclusive foi muito premiado. Aqui a gente vê muito mais. O Bruno Redondo ainda tem uma arte competente, a narrativa dele é muito boa, a forma de contar a história ainda funciona muito bem. A leitura flui de uma forma perfeita. Mas essas invencionices, que são bem interessantes também, elas foram deixadas um pouco de lado. Eu acho que vale a pena levantar também essa edição número 100, que foi a 100, 190. Aqui. 98, né? 190, 98, quem faz os desenhos aqui é a Daniele Di Nicolo com o Adriano Lucas nas cores. E é uma história cômica, né? Ela vai para o engraçado, porque o Asa Noturna, ele é tão importante para o universo DC, né? Da forma como ele está sendo apresentado, ele realmente tem um papel fundamental na construção de vários personagens, querendo, sendo pensado ou não, em vários momentos ao longo da história da DC, ele acaba tendo esse papel de tutor, não só para o universo do Batman, mas para outros cenários, para os Titãs, para o próprio John Kent. Então, ele é quase um personagem que nem todo mundo conhece, não é conhecido lá do mainstream, como a Trindade, Batman, Mulher Maravilha, Superman, mas ele é fundamental na construção. E aí ele ganha o seu gnomo da duende da quinta dimensão, que é uma versão, o Asa Noturna Mirim. É uma história muito engraçada e que também consegue trazer essa essência do personagem, né? Expor ainda mais a essência otimista do Dick Grayson, enquanto o Mix Speetly, que traz toda aquela loucura pro Superman e testa os poderes dele. O Batmirim, ele tem paixão pelo Batman, mas de uma forma um pouco sádica. O Asa Noturna Mirim, ele é outra coisa. Ele convoca o Asa Noturna, né, para tentar salvar uma garotinha de demônios. Então, ele acaba sendo também um herói. E é uma história super bonitinha, com os desenhos que complementam muito, muito gostoso e bem divertido de ler. E a história se encerra de uma forma ressaltando ainda mais essa característica do Dick Grayson, que nesse mundo que não tem mais a Liga da Justiça, o Dick talvez seja o personagem, o farol para esse novo universo, que vai dar origem agora à Aurora DC, que é a nova fase
do universo, né, do universo DC, já está saindo nas revistas do Superman e outros personagens que já foram publicados no Brasil. E a Asa Noturna deve vir no volume 6, não sei quantas edições vão ter, mas no volume 6 vai desenvolver essa parte do personagem. Enfim, esse foi Asa Noturna. É um personagem que eu gosto bastante. Como eu disse, ele não muda completamente o universo, mas é uma leitura tão gostosa, tão envolvente, que, putz, eu deixei sem ler a edição número 4. Não sabia que se ia comprar a edição número 5, porque, bem, tá tudo muito caro, as revistas estão ficando cada vez mais caras, tem que depender muito de promoção. E essas edições eu comprei isso em promoções que a Panini foi lançando, mas não me arrependo de ter comprado, porque foi uma leitura realmente que foi completamente cativante. Enfim, vou parar de tecer essas elogios tantos para Asa Noturna. Quero dizer que eu gostei bastante, que vale mesmo a pena. Não sei se vale o Eisner, eu não sei, isso é bastante subjetivo falar, e não li as outras coisas para comparar, mas ter esse selo pelo menos ele indica que essa série vale a pena pelo menos jogar um pouco, dar um pouco de atenção, porque ela é bastante divertida. Enfim, esse foi Asa Noturna, do Tom Taylor, com Bruno Redondo principalmente, e outros artistas que também fazem o desenho. Eu quero saber de vocês, vocês estão lendo, não estão lendo, gostam, não gostam? O que vocês acham dessa versão e de outras versões do Asa Noturna? A gente conversa os comentários enquanto isso. Me siga nas redes sociais, @pressogal, onde eu falo sobre filmes e séries lá. E séries, não sérios, e séries lá no Instagram. Tem também o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon me ajuda a sempre trazer coisas novas, a sempre comprar revistas diferentes para tentar discutir aqui com vocês. E além disso, tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu e amigos meus, principalmente o Rafael do Multiverso 38, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz várias entrevistas, tem várias recomendações, transformando esses episódios, de certa forma, em episódios atemporais. Então, bem, procure Spotify, encorajo qualquer outro agregador de áudio. A gente se vê no próximo episódio. Comentem aqui sobre Asa Noturna. E é isso. Até mais e bons quadrinhos.